E aí galera, hoje o voo é na cidade de Barrinha. Barrinha está localizada na região sudeste do estado e fica a 354 quilômetros de São Paulo capital. Tem uma população estimada em 32 mil habitantes. Barrinha é conhecido carinhosamente como Princesa do Mogi. Dizem que seu nome originou-se por causa de um porto fluvial e sua ótima argila favoreceu a implantação de várias cerâmicas. E esses dois fatores, a cerâmica e a estrada de ferro, fizeram o município crescer e se desenvolver. Desde a sua fundação, foram várias as culturas cultivadas nessas terras, como o algodão, milho e café. Responsável pelo acúmulo de muitas riquezas, nos anos anteriores, a cultura dominante até praticamente os anos de 1950. Praça Matriz Antônio Prado, foi feita uma grande reforma e foram colocado parque para as crianças com nó de iluminação e a troca do piso e o mais importante, a acessibilidade, o direito de todos. A Igreja Matriz de Barrinha, São João Batista, construída em 1958, uma das mais belas e antigas da cidade, foi restaurada um tempo atrás e foi feito ótimas melhorias e está localizada no centro da cidade e hoje está aberta a qualquer pessoa que queira visitar. A estância fazendinha com todo o conforto e estrutura possui uma grande área de floresta intocada e construída em harmonia com a natureza, é banhada pelo rio Mogi Guaçu, cenário repleto de muito verde e água por todos os lados. So
mesmo com grande destaque para a agricultura, Barrinha apresenta um grande polo industrial e vem se destacando e ganhando notoriedade na sua região. Os três entrepostos de petróleo ajudaram muito o seu desenvolvimento. Até a elevação ao município, Barrinha, em pouco tempo, aposentava credenciais econômicas para requerer sua própria autonomia municipal. O álcool e a cana-de-açúcar, aos poucos, foi sendo implantado e, na atualidade, podemos encontrar ainda amendoim, cana-de-açúcar, milho e soja, sendo cultivado em lavouras temporárias. As olarias constitui uma das mais antigas indústrias da história da humanidade. A fertilidade da terra roxa e a imensa reserva de argila permitiram a instalação de 3 olarias na cidade. O rio Mojiguaçu é um rio imponente que nasce na cidade de Bom Repouso, na Serra da Mantiqueira, no estado de Minas Gerais, e passa por várias cidades paulistas até chegar em Barrinha. A importância do rio vem crescendo e, motivado pelo incremento da economia na região e de outras cidades vizinhas, como Morro Agudo e Pontal. Barrinha oferece um setor comercial bastante variado na indústria e no comércio, que oferecem grandes variedades de produtos para a sua população e tem a maior concentração de lojas no centro da cidade e principalmente nas avenidas Presidente Vargas e o ponto de grande importância, a Avenida Presidente Costa e Silva. Já peça agora, quem gostou, se inscreva no canal, ajuda muito galera. Compartilhe, deixe seus comentários e o que achou do vídeo. E ative o sininho para as notificações. E esse é o voo de hoje.
Já peça agora, quem gostou, se inscreva no canal, compartilhe, deixe seus comentários e ative o sininho para as notificações. E esse foi o voo de hoje. Até o próximo vídeo. Just something